aí, seu Flauzino, vamos contar a sua história? Você tá pronto? Pronto, vamos sentar. Quer ir no banheiro, tomar uma água? Não, tranquilo, vamos sentar aqui. Eu acho que fica bonito aparecendo a natureza lá atrás. Sim. Tá bacana. Beleza. Ô, Flauzino, com você eu vou fazer o tradicional. Sim. Falar seu nome, onde você nasceu, a data. Então, meu nome é Flauzino Aleixo Pereira, nascido em São José do Alegre, município Pinhal, bairro do Pinhal, nasci no Pinhal. Mudei aqui para Ponte Nova Silvério com 6 anos. E a data? A data, 11/4/63. 63. 63, dia 11, agora fiz 60 anos. Então, e você ficou aqui até os 17 até anos? Até 18 anos. 18 anos. 18 anos. É essa parte que eu estou interessado. Isso. Aí eu fui para o exército, do exército fui para São José dos Campos e... 30 anos de GM. 30 anos de GM. Então, a minha vida foi assim, eu... Daqui em São José do Alegre dá 6,5 km, 7 km. E voltava todo dia a pé para estudar. Para estudar, mas antes de estudar você fez outras coisas. Isso, fazia aqui, ajudar meu pai limpar a lavoura aqui, capinar um pouquinho de arroz, aqui nessas varas tudo tinha arroz. Jogava muita bola, gostei muito de jogar bola. Sempre fui fominho para bola. E aí foi o tempo, foi passando, terminei o ginásio. Fui pro exército, naquela época levei pau. Então coisas. Você fez o ginásio? Fiz o ginásio, oitava série. É, que não era todo mundo da roça que fazia, não. Geralmente era até o quarto ano. Isso, parava. Alemã, fiz... aprendeu a escrever. Isso, né? Graças a Deus. E naquela época, oitava série era uma faculdade hoje, era muito bom. Então aí saí, fui pro exército, entrei dia 7 de janeiro de 82, saí dia 13 de dezembro de 82. No exército? No exército. Fiquei quase, acho que um ano. É tiro de guerra, é isso? Não, é exército mesmo, é engenharia. 4º Batalhão de Engenharia de Combate. Uhum. Aí saí, dei baixa, ajudei meu pai a capinar milho, feijão, arroz. Aí quando chegou no véspera do carnaval, mais ou menos, meu irmão foi para São José dos Campos, falei, me leva para São José dos Campos. Fui numa casa de uma tia minha, fiquei lá. Você queria ir para a cidade, é isso? Já saí com a cabeça feia do exército. Falei, não vou ficar na roça não, porque aí lá no exército aprendi muita coisa. É. Aprendi muito assim, ó, você tem que se virar. Então eu falei, eu vou ficar na roça puxando inchada. Aí eu falei, eu vou para... Escuta, assim, quando você está servindo no exército, você ganha algum dinheiro ou não? Ganha meio salário na época. O meio salário é R$120 na época que eu ganhava. E você não tem onde gastar, né? Não tem, não, às vezes gasta. Às vezes você não quer cortar a cabela dentro do quartel, você tem que pagar para fora. Mas você não gosta do corte. Isso. É, o cortinho lá os caras judiam muito. E tem o dia para cortar, vem tem outra companhia que tem que cortar. Uhum. Então é esses detalhes, aí você gastava o dinheiro fora. Então, peraí, apareceu uma pessoa aí, que quem tá vendo esse vídeo aqui não viu outro, não sabe quem é a Silvia Maia. Sim, é a minha esposa. Esposa que tá esposa, aqui. Vocês, isso. Vocês estão morando de volta no lugar onde vocês nasceram. Nascimos, e é onde a gente nasceu, criou e a gente retornou agora. Isso aí. Pô, então, tem muita história aí que eu já vi que você gosta, sim, de contar, o que você aprendeu no exército, mas vamos começar do começo lá, a casa que você cresceu. A era casa. De barro? Era de pau a pique. De pau, era de pau a pique. Chão batido, uhum. Inclusive nós éramos 5 irmãos, aí o que, que a minha mãe fazia? Quando chegava final de semana, ela escolhia 2, aí um ia varrer o terreiro e o outro ia passar o pano com a merda de vaca no chão, com a bosta de vaca. Aí catava... Bosta de vaca verde. Verde, isso. Punha ali, punha um pano e fazia o chão, era isso. Aí o outro final de semana, o outro ia varrer o terreiro. E o outro ia fazer esses detalhes. Então você já estava acostumado com uma rotina assim, já, já. De disciplina, né? Já, quando já. Você foi pro quartel, não foi muito já, diferente. Já não, não foi tão diferente. Estranhou não. Muito. Já, né? Já tinha bem essa... Legal. Mas não, você foi... tem irmãs também? Não, não. Tem uma irmã adotiva. Ah, são... São 5 irmãos, homem. 5 homens e uma mulher adotada. É, adotada, isso. Essa adotiva depois cuida da minha mãe hoje na cidade. Aham. Uhum. Né? E essa irmã veio depois que vocês todos já tinham nascido? Sim, não? Sim. É, sua mãe sentiu falta de uma mulher? Será que foi isso? Isso, acho que sim, porque aí a mãe dela faleceu e ela ficou lá na cidade, coitadinha, de com um e o outro cuidava, né? Aí minha mãe ficou com dó, foi lá e trouxe ela aí, trouxe ela, acho que 3 anos ali. 3 anos. 3 anos, ela veio pra cá e a minha mãe... 3 anos de idade? 3 anos de idade, aí terminou de cuidar dela. Ela saiu da de casa e casada, graças a Deus. Então só tinha homem? Só homem, 5 homens. O que que o pai e a mãe fazia? Meu pai trabalhava na roça. Mas a terra era de vocês? Nossa, isso daqui tudo era tudo nosso. Uhum. Plantava milho, feijão e arroz, né? Depois plantou café, plantou banana... E meu pai comprava, naquela época tinha que comprar livro para estudar, e uniforme, tudo com... Tinha que comprar? Tinha que comprar naquela época. Tinha que comprar. A escola era de graça? Era de graça. Mas o livro tinha que comprar? Tinha que comprar, enciclopédia, tinha que comprar livro de inglês, cada ano mudava, tinha que comprar livro de história. Você estudou
Lá em, no Alegre? São José do Alegre. Ah, não era a escola de roça. Não. Então por isso que tinha esses isso, livros. Isso, São José do Alegre. Ah, entendi. Então aí tinha que comprar tudo. É, porque o que você está falando é mais ou menos o que eu vivi também. Sim, mais ou menos sim. Da minha época, tinha que comprar os livros. Sim, né? Isso aí. E tinha uma outra também, que a gente ia na caminhada, igual agora a época de poeira, nós não tinha sapato de... Era quichute ou sapato de verlon. Sei, verlon. Esse furadinho. Isso. Aí, ao que chegava em casa, tinha que lavar a meia todo dia, porque vinha tudo furadinho de poeira. De poeira. E a camisa branca, tudo suja também. Tinha que lavar todo dia. Escuta, vocês iam a pé? A pé. 6,5 km todo dia. E voltava. É esse caminho que eu fiz de carro. Esse caminho hoje, que você fez. Que demora 18 minutos, conforme o Google Maps. Sim. Demorava uma hora. É uma hora, uma hora e pouquinho. Uma hora e pouquinho. Isso. Pra você. E quando tinha educação física, tinha um dia na semana de educação física, nós chegava, almoçava, descansava um pouquinho, depois saía na caminhada e ia fazer educação física. Vocês vão? Voltava a pé de novo. A pé. Mas a educação física já era. Então, essa caminhada. Aí chegava lá o professor falava pra nós, ó, vocês não precisam correr, fazer aquecimento. Porque você já... Aí ele falou, ó, vou dar um futebolzinho. Aí tinha dó de nós, que era mais tarde, a educação física, falou, ó, se vocês quiserem ir embora, tá dispensado. Só que a gente era fominha pra jogar bola e não ficava para, lá jogava bola. Não. Jogava um tanto de bola de salão. Aí depois né, vinha caminhada, chegava em casa, tomava um banhinho e dormia outro dia, mesma coisa. Era a rotina nossa. Ô Flauzino, você é daqueles que gostava de ir para a escola porque livrava do trabalho ou é daqueles que ia forçado para a escola? Eu era um pouquinho forçado, cara. Nunca tive... Você não queria? É, eu ia porque tinha que aprender alguma coisa, né? Porque você vê... Mas era da sua consciência de responsabilidade? Isso, isso. Que ia ser bom para você no futuro? Então, eu já pensava no futuro. Falava, se eu não aprender a ler, escrever, como é que eu vou ficar, né? Chegar um dia, as coisas vai complicar do meu lado. Então, até a oitava série, eu com Saturno, fui. Aí quando eu cheguei, que eu entrei na GM, aí eu passei encarregado, começou a cobrança. Ó, tem que aprender informática, tem que estudar mais um pouco. E você foi aprendendo? Aí fui algumas coisas, fui fazendo curso, aí o Senai ia lá dentro da GM, dava curso lá de 15 dias. Eu tenho várias histórias de... Esses cursinhos pequenos. Cursinho pequeno. Então eu fazia tudo lá dentro. Entendi. Ô Flauzino, mas como que você tinha essa noção de que existia uma vida melhor na cidade, que você podia ganhar mais e talvez trabalhar um trabalho menos suado? Que... Então, eu acho que isso aí é igual o quartel que eu sempre comento, é um feedback. Ah, foi que, a partir do no quartel? A partir do quartel, porque quando eu saí fui pro quartel, eu saí e falei, vou pro quartel, servi o exército. Lá ralei pra caramba, tá? Só que quando eu tava lá dentro, você vai conversando com um e o outro, aí você vai, são vários colegas de vários lugares. Que vai trazer o cara, informação. Meu tio tá para São Paulo. Inclusive eu tenho tio meu que também mora em São Paulo. Ó, o cara saiu do exército aqui, o cara fez a vida. O cara, hoje o cara tem carro. Naquela época, falar em carro era diferente. Aí aonde eu também saí com aquela mente, ó. Vou dar baixa e vou queimar chão. E graças a Deus aonde eu dei certo. Então foi a partir da convívio que você teve lá no exército. Isso, no exército. Lá já saí com a cabeça montada no país. Aqui, porque aqui o que vocês tinham? Rádio? É que era rádio. Não tinha televisão? Não, não tinha. Não tinha energia, não tinha nada. Nem tinha energia elétrica ainda, não. Quando você estava aqui. Quando eu estava na GM, acho que já fazia 2 anos que eu estava na GM. 84, mais ou menos, 82. 84, 85, que chegou a energia aqui. Que chegou a energia para nós na zona rural aqui. 84, aí que meu pai 85. E que minha mãe... Isso. Mas aí eu já estava para São José, já estava lá. Você já tinha ido embora. E morei 2 anos e meio, 3 anos sozinho, eu que fritava ovo, comia com pão, era a minha comida lá, se virei. Você comia isso? Isso, ovo com você pão. Você não fazia um feijãozinho com não, arroz? Não, não. Deixava não tinha na geladeira nem... lá? Não, eu tinha só um fogareirinho que minha mãe que arrumou. De duas bocas. E, isso. Aí eu fazia, não tinha geladeira, não tinha nada. O que fazia tinha que consumir ali. Ah, não tinha geladeira? Não, não, não tinha nada. O quartinho que eu morava lá é... Gente, só jogava um colchão no chão e pronto. Você passou 3 anos assim? Mais ou menos. Aí o que aconteceu? Aí na GM, naquela época, o salário era razoável. E eu fui juntando um dinheirinho, comprei um meio terreno. E já tinha uma casinha no fundo. Foi quando eu casei com a Silvia e fomos. Já estava pronto. Então foi assim. E quem construiu? Você? Não, já estava construído. Quando eu comprei a casinha já pronta. Ah, uma casinha lá no fundo. Isso. Tá. Era meio lote, mas com 3 cômodos no fundo. Com 3 cômodos no fundo. Já acabadinho, arrumadinho, caí para dentro. Legal. Então, vamos falar de novo da casa. A cobertura da casa que você cresceu quando era criança, era de sapê ou era de telha comum? Telha, aquela telha de concha, sabe? Uma telha. É, toda telha comum, né? Isso. Inclusive, meu pai... ele punha um bambu amarrado, porque teve uma vez, deu uma trevada lá, ela saía fácil.
Aí tem que amarrar um bambu para. Porque quando dava vento assim, ela saía facinho aquela telha. É, né? Isso, Ele botou um bambu por cima. isso. Pois eu, Olha só. travando ela na beiral dela. Tá Tipo igual certo, hoje, tem como entendi. ieira. É. Na época não existia isso aí. Põe o bambu e amarrava para segurar lá. É assim. E a cama de vocês, de jeito A cama nossa era cama, colchão de palha. colchão de palha Colchão de mesmo. palha. Isso, Mas não isso. era tarimba, não. Tinha um estrado Tinha um bonitinho. estrado. Teve uma que até, eu acho que a minha mãe ganhou da minha avó. Era casa de pneu, parece O quê? um couro. É, mas é uma de. Ah, sei. Em vez de estrado, é Isso, era tiras de tipo assim, couro. aquelas Tiras fitas de couro. de couro, isso. Sei, eu sei qual que Pregava é. assim, aí. Essa, mas era colchão de palha. O colchão era de É, palha. colchão de palha Tinha mesmo. que botar no sol de vez em quando. Isso, é. E quando baixava muito, a minha mãe punha nós para rasgar a palha de milho ali e para encher o Vai colchão. ser mais porque senão É, tava muito é duro desse já. jeito. E nós, irmão, aí nós, quando chegava que enchia o colchão, no final de semana, minha mãe lavava, punha palha tudo certinho, aí mexia e ficava alto, assim, cada qual queria dormir na frente do outro para sentir o Gostosinho, né? gosto do. Era assim. Que legal. E vocês, a tarefa de vocês, assim, para ajudar o pai e a mãe, o que que era? Você falou que era estabelecido, né, Lucas? Isso, então, aí, por exemplo, no final de semana, quando estava de férias, ajudar meu pai a limpar a lavoura, tudo, e varrer um terreiro, limpar um chiqueiro, Ah, porque os dias de apartar uma escola vocês vaca. não trabalhavam? Trabalhava assim, ajudar coisinha pequena, por apartar uma vaca, Ah. tratar de um porco, assim. E, mas quando chegava da aula, É isso que eu tô falando, quando isso, chegava da chegava. aula, depende da situação. Se um milho tinha roça de milho, né, ajudar meu pai a capinar Todo milho. mundo Só que ia lá. meu pai tinha um dó de nós, ele chegava, fazia uma tarefinha pequena. Sabia que não tinha condição de tirar. Ele não exigia Não, demais. não. E o arroz também, ele chegava e falava, pega um lugarzinho mais fácil. Aí nós chegava, já tinha as enxadinhas, essas varginhas, ia capinar o arroz no lugarzinho gostoso. Cada um tinha sua enxada? Tinha, cada E um tinha quem que seu. amolava a enxada? E quem cavava? Meu pai Quem que que cavava amolava. para vocês? Ele encavava e ia pra tirar o. Hoje tem esmeril, não tinha, na foice. Ah, ele fazia na Na foice? foice, Mas não pega. tinha uma pedra, que é uma pedra de Então, ele amolar? tirava o mais grosso Na pedra. na foice, rapava ali com a foice, Ah, é? O tirava, mais grosso mais era. grosso, tipo, Gente do céu! tirar aquelas fiapas assim, ó, aí Ah. afinava, depois tinha na pedra e amolava. Ali que ele amolava, na Isso, aí acabava pedra de acertar só ela. para amolar. Sim, É, desse porque a jeito. pedra vai dar o fio, né? Uhum, com certeza. Que Aí ficava legal. legalzinho, isso aí. Os cabos, você lembra do que Era era? tudo de bambu. Ah, era Nós de aqui era bambu? bambu, bambu. Levinho. Levinho, Ainda mais para bambu. criança, é uma É. delícia, E meu né? pai cortava os cabos de bambu só na época da minguante. Agora, por que isso aí, eu não sei. Tem uma. Deve ter algum É da segredo. minguante, diz que a seiva puxa para baixo Isso, e acho que aí tem fica isso aí. mais seca a Isso. madeira. Diz Sei que é que meu isso. pai, ele dava nessa época, ele saía e cortava uma meia dúzia ou mais. Aí guardava. Quando chegava, o nosso estourava, ela tinha um cabinho na pega e ele encavava para nós assim. Então, para cavar a cava de bambu, você tem que fazer um tucho de madeira É por uma dentro, cunha de. que nós fosse Isso. uma cunha Isso. redonda, né? Por Isso. dentro. Fazer com cunha de pereira, que ele falava. Ah, Cunha de era de pereira, madeira pereira. pereira, para não rachar. E ele amarrava um arame assim Isso, também? amarrava o arame ali, põe e Isso. batia para. É esse jeito que eu conheço Isso, também. desse jeito aí. Escuta, fogão de lenha na sua casa, claro. Tinha fogão de lenha O tinha. que vocês comiam de café da manhã, de almoço? Ó, nós, quando a gente estudava, levantava de manhã, o que que fazia? Minha mãe fazia a janta todo dia. Aí sobrava arroz, agora sobrava feijão. Aí quando nós levantava, o despertador nosso, aqueles antigos, sabe? Batia um Você tinha que negocinho. dar corda. Isso, aquele lá. Aí o que acontece? Ela acordava nós acordava. Enquanto a gente ia lá escovar um dente, pegava a caneca, porque não tinha banheiro até hoje. Ah, então o banheiro era fora. Isso, era uma privadinha que tinha. Do A lado de gente fora. enchia uma caneca, ia lá com a pasta, escovar o dente e tal. Aí minha mãe quentava arroz, fritava dois ovos, a gente comia. Aí meu pai levantava de manhãzinha também. Já tinha uma vaca mais mansa, ele tirava o leite e trazia. A gente comia um pouquinho de arroz com dois ovos fritos. Tomava caneca café com leite e pegava e ia pra escola. E farinha de milho, vocês não comiam? Comia, Não farinha botava de no leite? milho, comia isso Punha aí no também. leite, no Isso aí, café com fazia isso aí, leite também. polenta, minha mãe fazia polenta. Fazia também. Isso, a merenda nossa já veio que ia trabalhar assim, minha mãe levava polenta, outra hora ela quentava arroz, fritava ovo, levava, fazia arroz doce, aqueles cordeirãozão de arroz doce. A gente ia pra roça e comia tudo. E a carne de lata, você não fazia? Fazia também, tinha isso aí também, Deixava tinha. dentro de uma Meu pai lata mesmo. matava um porco, aí. Pegava, arrumava tudo certinho, dava uns pedacinhos para os vizinhos aí, aí guardava a carne
e a gente ia comendo. Quando estava terminando aquele, aí já estava outro porquinho chegando no lugar, né? Matava de novo. Uhum. Comia muita carne de porco. Frango também? Frango também. Frango no domingo, era dois frangos, todo domingo. Era sagrado isso aí. Frango com o quê? Com macarrão ou com arroz? Ah, com arroz, feijão, macarronada, minha mãe fazia. Porque tem uns lugares, vocês plantavam arroz, né? Plantava. Tem lugar que não plantava arroz, então arroz era muito caro para eles. Sim. Era dia de festa, ou quando vinha visita. Isso. Pra vocês era... Não, arroz tinha sim, era arroz, normal. Feijão, graças a Deus, tinha fartura sim. Uhum. Agora, o que a gente comia, uma coisa gostosa também, quando era moleque, comia muito, meu pai na cidade comprava costela de vaca e cozinhava numa panela, minha mãe cozinhava, e punha tipo uma farinha de milho, fazia aquela sopa. Nossa, né? Comia aquele com feijão, era uma delícia, cara. Era muito gostoso. Passava bem, né? Passava bem, graças a Deus. Fome nós nunca passamos. É. Graças a Deus. Mas vocês compravam também bastante coisa na cidade? Comprava. O meu pai na cidade, naquela época, comprava açúcar de saco. Saco de açúcar. Qual açúcar que ele comprava? Eu acho cristal? Que, acho que é o cristal, sim. É. Vinha aquele sacão. Não era o escuro? Não, é aquele claro. Querosene, comprar lata de querosene, pôr nas lamparinas, sabão, comprar caixa de sabão. Às vezes minha mãe fazia sabão de cinza também, sabe? Mas era raro, mas comprava também. Mais comprado. Isso, comprado. É desse jeito. Então, mas o pai vendia coisa na cidade? Vendia, às vezes ele, por exemplo, o arroz, sobrava um pouco, ele vendia feijão. Cada vez que ele colhia feijão. Então não fazia para vender, ele fazia para o gasto seus e o excedente... E que sobrava, ele vendia, isso, milho, meu pai colhia muito milho. Uhum. Então aí colhia bastante milho, tinha os porcos para tratar, tudo, então... mesmo assim, aí ele vendia. Os caras vinham e compravam dois, três carros de boi cheio de milho e vendia. Vendia. Tá? Ele não trabalhava com fumo não, né? Não, nunca trabalhou meu pai com fumo. Não mexeu com isso? Não, não. E a roupa suas, quem que fazia? A roupa, às vezes minha mãe costurava, mas tinha uma tia minha que morava em São Paulo, trazia muita roupa usada para nós. Ah. Então tinha umas pessoas que servia para nós, trazia aqui, minha mãe tirava a manga de um, apertava ali, arrumava e nós chegava o rei. Então, mas essas roupas que vinham de São Paulo, essa tia, elas não deram informação para vocês de como que era a vida lá? Não. Então vocês nunca viajaram para São Paulo? Não. O que você conhecia quando você foi servir em Itajubá? Itajubá, quando eu servi o quartel... É mais longe que você conhecia? Então, aqui de Baipindi, São Lourenço, Cristina, esses caras daqui. Que Só que aí eles comentavam, ó, eu tenho um parente meu, mora em São Paulo. O cara serviu aqui e foi para lá também. Aí vai... Você escutava, né? Isso, vai puxando, você vai... Não, mas você tinha viajado para algum lugar diferente daqui? Onde foi o lugar mais longe que você foi antes de servir no quartel? Antes de servir no quartel, Norte. Não saía, é Aparecida do Norte. Aparecida do Norte, isso. É. Foi bem lembrado. É. Aparecida do Norte, nós ia. Aí meu pai arrumava uma perua aí na época, nós levantava 3 horas, 4 horas da manhã e ó, queimava chão. Descia por onde? Ia pra Piquete aqui. Ah, por Piquete. E assistia a missa, lá via Nossa Senhora lá e tal. Ia na feira, comprava uma gaitinha, vinha subindo no meio do caminho e ia embora. É a alegria nossa. Mas peraí, você ia voltar no mesmo dia? Mesmo dia. Nossa, demorava o quê? Umas 3 horas pra ir, umas 3 pra voltar? Eu acho mais que. Mais ou menos, né? É, mais ou menos. Saía de madrugada. É, saía de madrugada. Saía de madrugada. E aí rendia o dia. Só é que ele chegava cansado, porque nossa, nós. Claro. Nós chegava aí, não tinha experiência nenhuma. Comia, minha mãe fazia frango, aqueles frangos, matavam 3, 4 frangos, foi que fazia uma farofona. E nós já comia cedo, tomava leite, meu pai tirava leite de uma vaca aí. É. Nós tomávamos e ao que chegava na. E aí todo mundo alegria, sabe? Aparecido, mas quando começava a descer a seca, olhava um tá verde, outro amarelo, começava a vomitar. Ah, meu Deus, eu tava pensando nisso mesmo, cara. Vomitava direto. Aí ó, que chegava lá e assistia a missa, tava tudo meio quieto. Aí depois ia pra feira, comprar uma gaitinha, um carrinho, aí já melhorava um pouco. A hora que vinha embora, aí mais ou menos. Aí era dormia, só na ida, dormia, só na ida. Né? Dormia aí. Dormia na morte. E chegava aqui, já tava escuro. Então já. Esse era o mundo que você conhecia. Era o mundo desse além jeito. Além daqui. É. Desse jeito. E era gostoso, cara. Jogava muita bola. Pra você ter uma ideia, eu com 14 anos eu jogava no titular aqui do pessoal da roça. Porque não é que eu era bom de bola. Eu tinha muito assim, muito pique, força. Muita garra. Isso, garra. Até hoje você tem, né? E chutar forte, estava forte. É. Marcava lá, marca aquele cara lá, marcava bem. É. Então os caras, dá a camisa pra ele, põe ele pra jogar. Isso aí tinha... sua camisa. Isso, né? Aí chegava o rei. Então sempre fui assim de jogar bastante bola. Você tem alguma memória de como que era, o que você pensava do mundo, o que você imaginava que você queria ser quando crescesse? Alguma coisa que você sonhava? Não lembra?
Nunca pensei assim. Eu Não. só uma coisa que eu pensava assim, que o meu pai sempre falava para nós, meu pai dava muito conselho, ó. Você tem que ser homem, saber respeitar os mais velhos, o lugar que você entrar, você tem que sair, beleza? E um dia que vocês arrumar uma esposa, uma namorada, casar, então meu pai falava assim, quem casa quer casa. Nunca você vai morar junto com o pai, com a mãe, suca só. Então você arruma um cantinho para vocês. Aí eu carregava essa imagem, foi o dia que eu arrumar a namorada, eu vou ter meu cantinho. Aí quando eu entrei na GM, falei, vou segurar dinheiro e vou comprar uma casa para mim. E com 3 anos e meio, 4 anos mais ou menos, eu passei 3 anos na GM para depois casar, Foi. não lembro mais. Com 2 anos e meio, 3 anos, eu comprei a casa. Tá, porque daí você podia casar. Mas aí você Sim. já tava namorando com ela. Sim. Já. Mas quando eu fui para São José, não. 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 Aí eu fiquei lá, não lembro mais. Lembro, 2 anos e meio, né? Isso. Eu acho que. Aí quando eu fui para lá, a gente já se conhecia. Sim, Só vamos que falar assim, disso então. namorar mesmo, não. Ela tinha namorado dela, eu tinha os paquerinhos lá e vinha para cá, e encontrava, conversava e pronto. Aí de repente o tempo foi passando, as coisas vão mudando, né? Se é pra ser, vai ser e acabou. Então vamos falar disso, que vocês sentaram no mesmo banco de Meu irmão, escola uma ali. carteira igual aquela lá, senhor. É uma Ah, carteira carteira igual daquele jeito, aquela você tá de ali. dois ali, ó. É, de dois, eu Daquele lembro jeito dessa ali. carteira. Escuta, mas aí. A gente já contou essa história ou Não. não? Não, nós não contamos gravado, né? Não, só Ah, comentar então pra vou você. contar de novo, Isso. então. Como é que foi essa história que. Então, aí era a tia minha que dava aula aí, e naquela época é assim. O moleque começava a fazer a bagunça, punha pra sentar com menina, que ele ficava quieto, É, porque né? sentava É, sentava aí, menino com menino e aí menina com ficava menina. meio constrangido ali, né? E foi o que aconteceu, depois me sentar junto com ela. Aí eu já taquei régua na sua cabeça, taquei Né? régua na cabeça dela, porque, Beliscava, não é, queria parece que que ficasse assim, sabe perto. que as moleque, eu tava com o quê? Nem lembro quantos anos eu Não, tinha. mas fala pra mim, o que que você pensava quando você tacava régua na Então, cabeça? nada, Nada! nada. Porque os moleques estavam Os sentados moleque atrás começava a deles, pendurar nessa eles posição. Ah, pegavam então era, é lá, só sabe? dizer que você. Não, Não, batia aí, nas costas pra falar pra esse mulherzinho. naquela época, você vai virar mariquinho, você vai virar mariquinho, É, porque sentar junto sentado com com a a mulher. mulher. Aí você enfesava e. Cacete. Tá, É. aí a culpa eu que levava. É, aí foi assim. Foi Tá, o tempo peraí, foi mas passando. naquele tempo vocês nem imaginavam que vocês Não, iam ficar junto, não, né? nem pensava A gente era que amigo de um escola. dia. É, vim de escola, eu pensava que ia namorar um E dia. aliás, a escola é aqui do lado, Essa né? aqui, Na escola. saída aqui do Foi lugar que aqui. vocês estão E morando. veio morar pertinho aqui. Então, e aí? Vocês estudaram junto, né? Foi cada um para um lado. Como é que Isso. vocês voltaram a se reencontrar assim? Então, aí ele foi para São José dos Campos, aí eu fui ser merendeira, daí nessa mesma Isso, na escola. escola, Aí é. eu já tava com 16, 17 anos, eu fui ser merendeira ali. E aí ele vinha de férias, né? Daí a gente, de novo na escola. Ele ia levar as vacas do pai dele, né? Peraí, Tinha umas. o que que ele ia fazer na escola? Nada, né? Não, ele não ia, porque eu fazia merenda lá e ele ia lá pra me ver, pra conversar comigo. Ah, peraí, então já Entendeu? tinha um interesse. Já. É, isso que eu quero saber. Já Quando que tinha. acendeu a faísca? Então, aí eu pensava assim, porque eu sempre fui meio terrível mesmo. Aí no bairro aqui da ponte, a menina mais bonitinha era ela. Eu falei, ora, eu tenho que E pegar você essa não menina. queria nenhuma Eu falei, menos ora, eu vou que a pegar essa mais menina. bonita. Eu falei, a mais bonitinha, eu vou ter que namorar essa menina. E sabe Oh. quando punha na cabeça? E falei, ora, eu vou namorar essa menina. E pá, vai. E o tempo foi passando. E aí, né, eu vim pra cá, né, tinha terço. Eu chegava assim, o pessoal ia rezar, eu procurava para conversar, trocar ideia. Só que a minha já tinha namorado, eu vinha pra cá, ficava sozinho. Aí foi indo, foi indo, foi, acho que foi entrando na mente dela, então Água certo, mole em né? pedra dura. Chegou, acho que a frosca, eu vou ter que mudar a cabeça. Mas agora eu quero saber a sua versão. Ô Silvamar, mas fala quem que você é, onde que você nasceu Isso. e nascimento também, vai. Então, eu nasci, né, aqui na Ponte Lourenço Velho mesmo, nesse bairro aqui. E daí a gente, naquela época era parto em casa, né, que a mãe da gente nem ia pro hospital para ter. Nasci em Você casa, nasceu de de parteira. parteira. Nasci aqui na Ponte Lourenço Velho mesmo. Daí eu fiquei, estudava nessa escolinha, né, até os, acho que 10 anos, por aí. Depois eu fui estudar em São José do Alegre também. Só que daí eu já não ia de a pé, igual ele. É, você foi poupada, né? Um Não pouquinho, pegou né? na enxada, não ia a pé para a Só escola. levava almoço na roça, né? Pros meus irmãos e pro meu pai. É, um Daí eu serviçal levava. muito grande. Nossa, e era pesado porque eu era, né, Era pequena. pesado porque era muito trabalhador, né? É, eu, né? Eu tinha uns 8, 9 anos e tinha que ir levar aquele monte de marmita, Você levava levava. os pratos e os talheres Ia também? tudo na marmita, né? A
comida. Uhum. Aí eu levava quatro marmitas, que era quatro, né, que trabalhava, os três irmãos do meu pai. Ah, comia na marmita mesmo. Na marmita, né? Mas você levava uma colher também. Uma colher. É. E aí tinha que levar a merenda, né, no caso, que é o que a minha mãe fazia bolo, levava o bolo pra eles com café com leite. Então você levava a comida, a merenda e o café. E o café. Era pesado, então. Pesado pra mim, que era, né, com 9 anos, 8, 9 anos, 10 anos, era, né? Uhum. No burnout a gente colocava no ombro pra levar, era bem, era pesado. Bem pesado. Legal, você não falou a data de nascimento sua. Ah, é, eu sou 24/11/65. 65. 65. É, 2 anos mais novo que ele. Então. Mas, é. Então, a sua versão agora da história, vamos ver. Que ele falou que escolheu a mais bonita do bairro, né? Uhum. Como é que você percebeu a aproximação desse gavião, hein? É, então, daí ele começou, né? Ele já morava em São José na época, eu já estava trabalhando lá. Aí ele começou a vir, ele vinha de férias, né? Vinha passear pra cá. Daí foi o que eu falei, que eu fazia sopa na escola, né? Uhum. Daí ele vinha, passava por ali, eu tava ali, às vezes a hora que eu tava lavando a louça, já tinha, né, dado a merenda pras crianças. Tava lavando a louça e às vezes eu tava do lado de fora, ou varrendo o pátio ali da escola, ele passava e a gente sempre ficava conversando. Aí o pai dele mandava ele levar umas vacas, sabe? Que ele tinha, levava desse pasto pro outro. Aí só que ele ficava conversando comigo e as vacas tava indo sozinha. Ele esquecia das vacas. Aí o pai dele gritava pra ele, né? Olha a vaca, né? Vai tocar lá e tal, né? E a gente ficava nessa, de ficar conversando ali e tal. Aí você percebeu, lógico, que ele estava interessado. Interessado. Né? Aí a gente já começou daí. Aí você não perguntou quanto que ele ganhava, onde que ele morava, não? É, não, aí ele perguntava, né? Já fez a ficha dele, né? Aí perguntava, né? Aí ele já, né, tava bem empregado já, graças a Deus, né? Uhum. Daí a gente... E naquele tempo, vocês são mais novos, né? O pessoal mais antigo, eles namoravam de longe, né? Uhum. Acho que nem, às vezes nem pegava na mão nada, né? Tinha que sempre ter um irmão... Mas meu irmão ficava, né? Na época tinha ele, só ele, que eu não tinha as duas irmãs minhas, as outras duas caçulas. Nessa época que eu namorava, eu não tinha ainda, porque a gente são 17, 18 anos de diferença das outras duas. Uau. E passou um tempo, aí depois que minha mãe teve as duas. Uhum. E aí eu tinha esse irmão, que ele, aí ele, sempre ele ia. Todo lugar que eu vinha aqui na casa dele namorar, meu irmão vinha junto. Pra tomar conta. Tinha que vir. Olhar. Ok, então, e quando é que foi o dia, finalmente? Eu acho que, imagino que foi quando ele comprou o terreninho, meio lote lá, né? Uhum. Vamos ver se casou. Que ele falou, olha, vamos casar? É, foi que daí ele já, né, a gente namorou acho que 2 anos, né? Foi 2 anos e meio, acho. 2 anos. Dois anos. Não teve pressão em cima do seu? Não, não. Não. Foi tranquilo. Porque eu, não é contar a garganta não, mas naquela época eu era solteiro, mas assim, eu sabia administrar meus dinheiros. Seu dinheiro, é. Aí na GM, naquela época, hoje tá diferente, mas naquela época o salário da GM era um salário bom. E então, aí eu ganhei um salário até razoável lá. Eu fui segurando. Quando eu fui para você... Onde você guardava o seu dinheiro? Desculpa perguntar. Deixar no banco, pôr um pouco. A Caixa Econômica? Não, era naquela época o Banespa, que era dentro da GM. É. Aí eu abri uma poupança, naquela época você punha R$50 hoje, passava em um mês já estava 60, 70. Também a inflação era alta também, é, né? Aí então é que eu falei, assim que eu passei encarregado, o salário quase que triplicou, sabe? Aí aumentou mais ainda. Aí eu falei, eu vou segurar e vou comprar o terreno. Aí quando eu cheguei aqui, eu tinha um senhor que morava lá em São José, que trabalha na Caneba, ele veio embora pra cá, falou pro meu pai, ó, souber de alguém, eu vou vender o terreno meu lá, 3 cômodos no fundo, com melote, escritura arrumadinha, certinho e tal. Aí meu pai veio e falou, Flozinho, você tava comentando de comprar um terreno, o fulano aqui, o Joaquim, chamava Joaquim. O Joaquim tá querendo vender o dele. Você conhece, tá? Falou, ó, tem que ir lá, é lá no Jardim Morumbi, São José. Aí eu falei, ó, vou dar uma olhada. Fui lá, olhei, meu pai falou, presta atenção no lugar que passa bondão, da fábrica, vê vizinho, tudo. Seu pai falou meu isso? Meu pai dava muito conselho, não sabe? É só isso. Falou, presta atenção, você vê os vizinhos que você tem perto, vê o lugar que o bondão passa, se é longe, se tem comércio perto, fica um lugar bom, não fica muito retirado, não. Seu pai é sábio. É. Mas você ia pensar nisso? Nem andei, pra mim era... Você queria comprar? Comprar e, né, tal, que é meu, morando que é meu. Aí, graças a Deus, eu cheguei lá, cara, o negócio certinho mesmo, legal mesmo, voltei e fechei o negócio. Aí já tinha o dinheiro. Tinha uns 6 garrotes guardados no pasto aí. Meu pai... Ah, você guardava os boi? É, tinha. Sempre eu tive. Então eu administrava legalzinho. Aí deu certo. O Morumbi é mais perto da GM ali, não é muito longe? Não, né? Morumbi é lá quase mais perto do Colonial, que vai para Jacareí.
Ah, é pro outro lado? É, pro outro lado, Parque Industrial. É lá na Zona Sul. É na Zona Sul. É lá na Zona Sul. Não é na Leste? Não, não. Eu comprei lá no Morumbi. Nossa, mas então você tinha que tomar uma condução longe. Todo dia pegava o bondão. Mais de hora. O Bredão e ia. Ah, era da Breda? Da Breda, pegava o Breda. Ah, tá, mas era ônibus da firma que pegava. Isso, pegava lá pertinho de casa, na avenida. Ah, tá. Então não era ônibus da... Não era... Da São Bento. Não, São Bento. Não era... O Real lá, que eles não eram. Não. Era o Bredão. Que legal, gente. Bom, vamos voltar mais lá pra trás, assim. Quando vocês eram criança, na escola, né? A escola era lá no Alegre, é isso? Ah, não, era aqui. A gente começou aqui. Vocês começaram aqui. Aqui é a quarta série, nós estamos até aqui. O que vocês aprendiam o que na escola naquele tempo? Assim, era só ler e escrever? Ou aqui também já tinha alguma outra coisa, uma geografia, uma história? Não, era só ler e escrever. Aqui na roça era só ler e escrever. Ler e escrever, o abecedário que eles falavam, né? É, aprendia... Na cidade que começou as outras matérias, né? Depois que a gente foi pra cidade. Uhum. Geografia, história, e foi indo. E aí, no meu caso, eu não ia a pé. Ele ia, morava mas aqui. Mas você ia do quê, então? Não, aí meu pai comprou uma casa lá na cidade. Pra mim, ah, os dois então você irmãos... já tava lá. Ficava lá. É, aí meu pai comprou a casa pra mim e meus dois irmãos estudar lá. Uhum. Daí a gente ficou, acho que 2 anos, 3 anos. Aí não deu certo, porque a gente morava sozinho, só nós três. E era criança ainda, então, sabe... Acabou, a gente tomamos bomba. Aí meu pai queria que a gente passasse de ano, né? Lógico. Aí eu e meu irmão, um irmão meu, a gente reprovou. Aí ele falou, não, vai voltar pra roça de novo, porque a gente fez tudo, esforçou pra, né, pra vocês estudarem lá, vocês estão brincando, vocês estão de tá aproveitando, né? Tá de brincadeira, não tá brincando, então. Aí a gente voltou pra roça. Aí eu parei de estudar, aí eu fui terminar meu estudo depois de casado. Morando em São José depois que eu terminei. Depois São José que você foi fazer. Que eu terminei. E o que você fez? Você fez aqueles... Então, eu fiz supletivo, supletivo, né? Daí, tá. Daí, depois. Aham. Uhum. Aí eu fiz até o terceiro. E depois você foi ter os filhos? Eu fiz o meu estudo, que eu terminei lá, depois dos filhos. Ah, depois Depois que eu já tinha filho. Parado, as crianças estavam grandes. Aham. Uhum. Aí que eu fiz. Então, porque... gente, vamos pular agora um pouco pra cá, assim. Por que vocês decidiram vir pra cá? Porque vocês estavam em São José. Sim. Você tem uma casa lá... Tem, tá alugado lá. Tá alugado, a casa que vocês alugam, né? Isso. O que que fez vocês decidirem vir pra cá? Então, primeira coisa assim, eu fiquei lá 30 anos dentro da GM, quer dizer, trabalhado, eu não via o dia amanhecer porque eu trabalhava à noite. Quando chegava, a hora que amanhecia o dia, eu tava dormindo, eu levantava 10 e pouquinho. Quando chegava de entardecer, eu não via a tarde também, porque eu tava dentro da sessão e ali o couro comia. Então você saía de noite e voltava de noite? Isso. Escuro, e então eu entrava num dia e saía no outro dia. Eu entrava, vamos supor, era 2h46, parece, da tarde. Saiu outro dia, 1h36. Nada, mas aí você mudou de turno, né? Isso, então, aí eu trabalhava à noite. Entrava de tardezinho e saía de madrugada. Aí com esse passar do tempo, aí vai trabalhando, os filhos, graças a Deus também, tudo já tomando seu rumo. Eu falei, eu vou ficar fazendo o quê? Aí eu aposentei, graças a Deus. Aí eu falei, eu vou vir embora pra roça. Aí já tinha um cantinho, isso aqui é herança do meu pai com a minha mãe. Uhum. Aí construí essa casa e vim embora pra cá descansar. E assim. Tá, mas e daí? Mas eu quero saber o que que internamente você achou que queria mais a natureza, o que que é? É, mas viver um pouco, né? Você vê. Viver um pouco. É, viver um pouco, porque aqui, você vê, o ar é diferente, né? Mais silêncio que lá, dentro de fábrica, não sei se você teve a oportunidade, é bastante ruído. Graças tudo. A Deus, não. Então, eu lá trabalhei em área de fundição, 25 na fundição. Você trabalhava com coisa de protetor? Protetor, mas não resolvi não resolve, tanto, né? Não. Pra você ter uma ideia, pra mim aposentar na especial, a especial é acima de 85 SBS, já dá especial. O meu deu tudo 93. Nossa. Então, quer dizer, o ruído era grande. É, química, do alumínio, pó. As tintas, né? Tudo. Então, quer dizer, aí... Você fica lá dentro, é o que você quer hoje? Você quer um lugar mais, tá. Um lugar mais puro, cegadinho. E graças a Deus também, a família tudo encaixado, todo mundo trabalhando, cada um tem sua casinha, tá bom. Então tá resolvido. Você graças a Deus. E agora é pedir a Deus pra dar saúde e tocar o barco. Falar em saúde, o que, que você acha? Afetou a sua saúde esse tempo assim? Porque você parece uma pessoa muito saudável. Não, graças a Deus. Pra você ter uma ideia, né? Pegamos Covid, foi 3 anos atrás, né? Sabe a fase que teve de Covid, nós pegamos. É. Judiou um pouco da gente. Mas graças a Deus não foi preciso ficar internado, nem eu, nem ela. Uhum. Hoje eu estou com, graças a Deus, 60 anos de idade, não tomo remédio para pressão, para diabetes, nada. Graças a Deus. Saúde, 10, graças a Deus. Todo ano faço um check-up,
A médica chega, pode continuar a mesma coisa. E que, por que que você acha que você tem essa boa saúde? Porque você não tomava sol praticamente, né? Então. Ficava num ambiente hostil. Eu acho, primeira coisa, é Deus que dá isso aí pra gente. Deus que dá saúde, ilumina tudo na vida. É, mas você podia ter estragado. Sim, que deu, sim. Né? Segundo, agradeço muito a minha mãe, meu pai. Meu pai já é falecido. Mas é a base que nós fizemos. Alimentar bem, procurar dormir bem. E exercício, praticar esporte. Uhum. É o que eu fazia. Ah, é? Você jogava muita bola, né? Eu fui karatê, capoeira, judô. Nossa, joguei Deus. Bola, tudo. Tudo que você pena ver, eu fiz. No tempo estava na GM lá? GM. Eu jogava bola, pra você ter uma ideia, eu jogava lá mais ou menos uma hora e meia de salão. Aí terminava que eu ia embora, chegava a tua turma e falou: eu vou jogar areião, areião é pesado. É. Ou tem, quem quer jogar, tá faltando um cara. Eu falei: eu vou jogar, porque areião arrancava o tênis e ó, e aí o couro comia. E depois chegava a dormir outro dia, trabalhar de novo. Nossa. Aí chegava a passar um dia e o outro: ó, vou jogar bola, vou jogar society. Depois fui nos campos, joguei campo, muito campo na GM. Na época dos Jogos das Indústrias, que tinha muitos aí. Eu lembro, eu não saí da GM porque era solteiro. Eu disputava tipo, campeonato lá pela GM. E eu mais um outro rapazinho. Aí deu um fracasso, os caras solteiros, a GM mandava embora. E o casado segurava. Ah. Aí eu era solteiro, falava: não manda o Mineirão, meu apelido era Mineirão, não manda o Mineirão embora não, porque tá disputando campeonato de Jogos das Indústrias. Eu jogava contra a GM. Tá defendendo o nome da indústria. Eu jogava contra a Johnson, a Kodak, na época existia. Alpargata, Philips, a Ito, a Nacional que tinha ali. Então nós jogava bola e tinha negócio de corrida, revezamento de bastão. E pera, eu tava... pera um pouquinho, você praticava mais de um esporte então? Não era mais, só o que tinha lá na GM. Qualquer coisa. Só de distância, só de altura, eu pulava. Sim. É o que tinha, eu pegava. 100 metros raso, eu participava. E você ganhava alguma medalha ou não? Ah, eu não ganhava porque eu tinha o rancado meu. Só que tinha cara melhor, a Vênia ganhava, a equipe treinava, ganhava. Né? Porque deixava o último, que era o mais rápido, vamos supor, eu saía aqui. Aí eu passava o bastão pro outro, era 400 de revezamento. É. Aí o cara era assim. Então dava certo. Certo. E você, Silvemara, por que você quis voltar também? Pra você foi, era um sonho seu também? O que, que é? Então, que daí ele quis mais do que eu. Ele quis mais. Porque na época eu olhava, tinha dois netinhos. Uhum. Ah, então você não queria sair de perto dos filhos. Aí eu olhava os netos, né? Uhum. Só que aí ele veio 6 meses na minha frente. 6 meses na frente. Ele ficou. Ele ia final de semana, passava às vezes 15 dias, ia. É. Outra semana às vezes eu vinha. E foi ficando assim. Só que daí ele falou assim: se você for ficar olhando o neto, vai só aumentando. Daqui uns dias tem 4. É. E foi verdade, já tá com 6. E você nunca vai 6. Curtir a aposentadoria na roça. Aí as meninas, né, colocaram na creche, as crianças, né? E aí daí eu vim. Escutei essa casa aqui, quando é que surgiu? Foi antes de vocês decidirem vir pra cá, não? Aqui já. Já tinha construído? Já tinha construído. Pra você ter uma ideia, um exemplo também, essa casa, não é contar garganta, não. Essa casa aqui, a GM na época dava assim, vamos supor, carnaval. A minha dava sábado, domingo, segunda, terça de carnaval e quarta-feira de cinza. Eu abraçava tudo em hora extra. O que eu ganhava lá, eu pagava um pedreiro um mês aqui. Você fazia hora extra nesses dias? E nesse dia, eu abraçava. Quando dava um feriado que me dava igual. Porque você ganhava em dobro. Isso. Aí eu, né, fazia hora extra lá e investia. Essa casa aqui foi feita quase tudo em hora extra. Uhum. Que legal. Certo? Foi assim. Aí a gente vinha final de semana, passava lá, ele saía de madrugada do GM, eu passava, pegava ele, eu com as crianças, né, passava lá, pegava ele, a gente vinha de madrugada, sempre... De madrugada? De madrugada, eu saía 1h36. Dá o quê? 3 horas de viagem, mais ou menos? Umas 2 horas, até 3 horas, porque vinha de madrugada, vinha devagarinho. Devagar, né? Não, umas 3 horas da manhã, 3h30 da manhã, a gente chegava aqui. Chegava aqui. Com as crianças. Chegava, já tinha uns caminhos aí, dormia. O dia levantava cedo, aí o que acontece? Tava mato, tudo bagunçado. Aí o que nós ia fazer? Trabalhar. E ela ajudava as crianças pequenas. As crianças ajudavam? Ajudavam, as crianças ajudavam para varrer, rastelar as coisas. Nós ia lá pegar uma roçadeira e ir trabalhando. Aí quando chegava o domingo, que tá tudo arrumadinho, seu ar tudo bem limpinho, nós. Embora. Aí quando ele chegava lá, eu falava: ó, final de semana que vem eu volto. Aí só que aí a GM rodava lá, ó, vai rodar normal, fala. A área que eu tomar conta vai rodar. Aí eu tinha que ficar lá, eu vinha 15 dias. Chegar aqui já tá tudo bagunçado de novo. Tudo bagunçado. E só pra trabalhar. E é só pra trabalhar, né? Ah, mas era gostoso. Mas era gostoso. Não, mas é bom, né? A gente estar num ambiente desse, ver a família e tudo, né? E pra você ter uma ideia, a criançada gosta muito daqui, porque desde pequeno a gente trazia eles foram sentindo o gosto da nossa.
Então... Eu falo para as pessoas, principalmente quem quer fazer turismo rural, né, que mora aqui no zona rural, que para o turista não precisa de grande coisa, porque só o fato de estar aqui, sim, olha esse silêncio. Você vê que é tão gostoso, aquele lugar de viver. Cara. É uma natureza de Deus. Isso já é curativo, gente. Sim, com certeza. Então, talvez quanto menos coisas você dá para o turista fazer, melhor. Você fica só recebendo essa energia gostosa aqui, né? Gostoso, muito bom. Escutei a coisa, tem a coisa da religião, né, de vocês, e eu fiquei sabendo que essa casa aqui, ela tem uma vocação de receber o médico quando ele vem aqui pro bairro, né, para receber os romeiros, para receber o pessoal da igreja. É que faz a missa, né? É, o pai faz a missa, né? Isso. Tem mais alguma coisa? Até ginástica. Ginástica. Só que agora, no momento, a ginástica agora deu uma parada. Tudo bem, mas então, como é que é essa história? Tudo aqui, assim? Catequese também, eu dou aqui. Catequese aqui também. Tem até o mas cartaz. Vocês não pensaram não. Quando vocês fizeram esse espaço? Não. Mas quem faz um espaço desse espera receber bastante então, gente. Então, aí quando eu fui fazer, quando eu fui fazer essa semana que eu aposentei, porque tudo que eu vou fazer, eu troco ideia com a Silvia e as crianças, os filhos. Não tem nada de assim, eu vou fazer, não. Primeiro lugar é Deus, segundo é nós, a família. Aí eu sentei com ele e falou, criançada, é o seguinte. O pai aposentou, pegou um dinheiro lá do acerto lá, e eu tô querendo fazer uma churrasqueira com um fogão de lenha. Não, o telhado já existia. O telhado já existia. Essa parte não. Essa parte é posterior. Isso, aqui foi depois que eu aposentei. Você tem foto antigamente, não? De como que era a casa? Eu acho. Sem que essa varandona aqui? Eu devo ter, sim. Se você tiver, manda pra mim. Manda pra ele. Aí, cheguei e falei com ele, falei, não, pai, o senhor trabalhou toda essa vida, tudo, o senhor já ajudou nós. O senhor quiser, falar, o senhor que manda, ver o que é melhor para o senhor e para a mãe lá. Aí eu falei, então vou fazer uma varanda com espaço melhor, né? E eu sei que a família cada vez vai crescendo mais. Então você previu isso. Isso. É. Falei, se eu fizer um negocinho apertado, aí vai ficar, a gente vai ficar apertado, só tinha que abanar para lá. Falei, então vou ampliar o negócio aqui, que aí tem espaço, graças a Deus. Aí chega aqui, tinha um centro comunitário ali, está abandonado, a escola abandonada. Aí o pessoal chega, ó, tem um lugar para fazer uma reunião, ó, tá lá exposto lá. Polícia chega a fazer uma reunião com o bairro e passar umas informações. Vai lá em casa. Isso, é tudo aqui. Aqui é o ponto chave aqui. Que bacana. Então, o que o poder público não fez, vocês estão fazendo. E com a graça de Deus aqui, olha, falar a verdade, olha, muito gostoso. Que bom. O pessoal vem e pra você ter uma ideia. Chegar lá em São José, e falar, como é que eu faço chegar na casa do Frauzino? Acho todo que mundo sabe. O moleque da rua, você pega isso aqui e você chega lá, bem conhecido, graças a Deus. Uhum. Escuta, e tô vendo que o madeiramento aqui, ele é bem diferente, bem, né? Diferente. Quem que foi? Foi um primo meu. Um primo seu? É, o Antônio. Olha, gente, esse madeiramento aqui, ele é para esse telhado mesmo. Sim. Que aqui em Minas Gerais eu vejo que o povo gosta de fazer esse telhado com quatro águas, né? Sim. Uhum. Então, para você ter uma ideia, quando ele foi fazer... Eu falei para ele, eu não quero coluna no meio. Se sim. Eu pusesse uma coluna, que eu ia matar essa varanda. Exatamente. Eu quero um espaço. É. Aí, falei para ele, eu quero que faz uma viga aqui, pode ser o tamanho que for, eu vou comprar para ficar livre. Eu achei que ia pôr uma viga de 30. Ele falou, esquece. Não precisa. Ele jogou tesoura, puxou o peso tudo para cima. Gente, que interessante. Eu não sei nem como que ele calculou isso aqui, mas não, olha. Ele, bem, olha, ele é um profissional, viu? É. Ele podia até ter feito emenda, né? Porque essas vigas aceitam emenda, sim, né? Sim. Mas tá muito bacana. Você tem uma ideia? Se olhar no cantinho daquela coluna lá, aquela diferencinha lá, você vê. Tô antes vendo ali, tava colada, ela subiu, puxou tudo pra cima. O peso dessa varanda tá tudo pra cima. Muito legal. Parabéns para o seu primo aí. Viu? Bem feitinho. E gente, e daqui pra frente, o que vocês esperam da vida? Porque vocês estão novo ainda, né? Então, né? Aposentou com 60 anos. Graças a Deus, né? Aposentei 49 anos, faz 11 anos que eu aposentei já. É? É, 49, por causa da aposentadoria especial? Especial, é isso. Conta em dobro? O que, que é? Como é que conta essa especial? Ah, é cada 5 anos conta 2, né? Isso. Cada 5 anos você é 2. Você ganha 2. Isso, aí vai somando. Entendi. Eu trabalhei 30, deu o quê? Deu 45, isso? 36 vezes 12. Você trabalhou quanto? 30. 12 é mais. 30. 12 é mais, então dá 42. 42, isso. 42, então, a idade especial. É. E a... A periculosidade que eles falam lá deu tudo 93, então bateu o martelo, fechou. Uhum. 49 anos. Só que hoje mudou, a lei mudou, né? Mudou muita coisa. Mudou. Se fosse hoje, você não teria aposentado tão cedo. E eu acredito que não, devido às mudanças aí, eu acredito que não, mas... Então você faz 11 anos. 11 anos que eu aposentei, graças a Deus. Tranquilo. Porque a gente está aqui, acho que já faz 10, né? Foi 8 ou 9. Que aí eu fui em 2014, quando eu servi o quartel, né? Que veio pra cá. Uhum.
É, vai fazer 10 anos. Ah, falar em quartel, eu esqueci. Eu ia perguntar justamente isso pra você. Você falou que aprendeu muita coisa no quartel. Sim. Afora essa coisa de você descobrir como que é o mundo, que tem mais possibilidades, né? O Sim. que que você aprendeu lá no quartel? Ó, o quartel ele ensina muito a disciplina. Por exemplo, igual eu falei e comento. Essa molecada hoje que anda fazendo e atacando escolas, talvez se tiver uma norma de por eles todos passarem pelo quartel, o regime militar, por exemplo, uma escola, igual o Bolsonaro querendo fazer uma escola militar, ele pega aquela disciplina, porque o quartel você respeita, sim senhor, não senhor, tem hora para tudo. Lá você não pode, você coloca a farda, tiver um botão aberto, você já é punido, né? Se você atrasou um minuto para entrar em forma, você é punido. Se eu for fazer uma continência, se eu fizer errado, você é punido. Tudo é a disciplina. Então você aprende muita coisa. E sabe respeitar, cumprir o horário, é uma das coisas muito importantes. Então, para mim, quando saí do quartel, aí caí para dentro da GM lá, cheguei lá, Era oh, você normal. faz isso? Não, senhor, eu faço. Ah, você faz sim, senhor, eu faço. Aí só crescendo, cara. É assim. Tá, então, mas além da disciplina, você aprendeu alguma informação, assim, assistiu alguma coisa de algum curso Ah, aprendi assim, no vamos dizer, caso. de geografia para Não, aprender aprendi um nada pouco, disso? assim, você aprende a se virar, né? Por exemplo, assim, vamos falar assim, tem crianças hoje que não sabem, você tira um tênis, aonde você vai colocar, É. né? Você, por exemplo, uma camisa, você sujou, o que que eu vou fazer? Você já tem uma visão na frente, você tem que se virar, né? Outra coisa também que a gente aprendeu muito no quartel é sobrevivência. Você cai no meio do mato aí, se tiver meio perdido, você consegue. Sabe? Então ajudou muito, sim. O quartel ajuda muito. Vocês faziam umas excursão com Sim, mochila pesada e tudo, tudo? tudo, tudo. É, acampamento, fizemos 3 acampamentos, tudo. Daí vocês aprendiam a comer planta do mato ou não? Sim, casca de árvore, na sobrevivência, casca de árvore. Tem um broto de samambaia, aquela samambaia sul? Sim, aquilo Aprendeu a lá. comer isso Isso. aí? Tem, ó, igual eu tava falando, você tava falando pra minha sogra lá. Não sei se é mandu, um que dá na pedra. O mandu é mandacaru, é aquele Então, cacto, é. isso. Se você tiver com sede, você vai lá, você pega a boionete, você Descasca. corta ele, isso, você chupa ele, é Chupa ele, é água. água, é. É, você molha, então é sobrevivência. Coisas que o pessoal não sabe, Isso né? aí é muito importante. Muito. Legal. E esse treinamento de vocês era sempre aqui na região ou vocês iam para longe também? Como que era? Era sempre por aqui mesmo. Sempre aqui. No quartel já tinha os lugares preparados para fazer os acampamentos. Mas vocês não aprendiam coisa de mapa também? Interpretação de A mapa? bússola, fazia bússola. Bússola, Bússola, né? isso, a bússola. É, azimuth, altitude, esse negócio aí. Certo, A então, mas gente por ele exemplo, esquecia. interpretação de um mapa, né? Você vê o mapa, aquelas curvas de Sim, nível, saber onde vocês estão, né? isso. Outra coisa também que a gente aprendeu também é um campo minado. O que acontece? Chega, vai um pelotão, vai lá, monta um campo minado. Eu coloco um exemplo, uma mina aqui, outra ali intercalado. E alguém dá um mapa para você, você decifrar aquilo ali, tudo camuflado, você achar e tem um nome lá que você desarmar, aí você vai com a Ah, é? vareta lá, você rela, tem uma mina aqui, você desarmar. A gente aprendeu muito isso aí também. Mas essa vareta ela detecta alguma coisa? Como que é? Detecta, detecta. No Ah, é. quartel na época tinha. Você punha, ela já dá um, sabe, tinha um De bateria. magnetismo, Isso, alguma isso. coisa? Ela dava um ruidinho, ele já, opa, tem uma mina aqui. Aí o cara Nossa. já era tudo. Só que não tinha perigo de explodir, nada Eu não. sei, é. Negócio, mas é, já. Mas treinava você para situação real Sim, na mesmo, né? real a gente se virava. Fazia muita ponte, fizemos o que eu era Ah, construir ponte. Isso, Isso, construir então, ponte. construção. Nós tinha lá que nós batíamos recto aqui no Com quartel. madeira. Tinha que ser com Madeira, tinha de madeira. madeira, tinha de ferro. Ah, também? Nós batíamos recto aí, tinha uma passadeira, nós fizemos com 4 minutos e meio. E não tinha uma companhia que tinha feito isso aí, nós Peraí, fizemos. peraí. O que que é passadeira? Passadeira é uma que você joga os botes. Você joga o bote, joga a Ah, tá. âncora para travar o bote. Aí você joga parece umas vigas, essa aqui. Você joga Por cima dos isso por botes. cima e vai assoalhando. É 4 minutos e meio, pode passar uma viatura por cima. Ah, tá. 4 minutos e meio. Passar um carro. Isso, passa, passa, Caramba. Os passa. botes eram do quê? Tipo de pneu? Não. Não, é aqueles, parece que é chama fibra. Ah, Eles tá. De davam, passam fibra. lado, isso. Ah, Então tá. é isso aí. Interessante. Então, né? E aí você falou que você deu as dicas pro seu filho, ele quis servir lá em Sim, Itajubá também. aí, por exemplo, eu saí, fui pra GM e tal, e graças a Deus se dei bem lá. Falei pra ele: ó, pelo amor de Deus, se tiver vontade, incentivei ele aí, ele é forte. Incentivou, porque ele podia servir Sim, em São podia ir lá José, em São Caçapava, Zé, Jacareí. Caçapava, lá,
O CTA. CTA não, também, então, é. Aí ele pegou e falou, não, pai, eu vou servir no exército, eu servi. Ele foi melhor do que eu, porque ele foi aluno de NPOE, saiu como oficial, segundo tenente ele saiu. Ele fez NPOE, saiu como aspirante. Aí ganha mais. É, e na época dele, mais aprende mais. O dele já é bem... Uhum. Se ele tivesse vaga para ele seguir carreira, ele ia para frente. Só que aí não tinha vaga, ele teve que dar baixa e sair. Voltou para a vida civil, isso, né? Isso. Aí o caçula também, estava lá também, falei para ele, o quartel é muito bom, papá. Pronto, aí ele chegou e serviu também, todos os dois. Legal. Escutem, como é que é a vida de vocês hoje, o Flauzino e o Silvio Amaral? O que vocês fazem de manhã cedo aqui? Como que vocês fazem a comida? Como é que vocês se programam? Não deve ser tudo igual o dia, né? Porque vocês têm muitas atividades, né? Tem, então a gente tem os compromissos também na cidade, né? Que é da igreja. Da igreja. Hoje, né? Por exemplo, vocês vão lá numa missa. Isso, hoje tem a missa. Então, aí, você vai ver, eu levanto mais cedo, um pouquinho mais cedo que ela, e já faço um cafezinho, deixo arrumadinho aí e tal, vou mexer com as coisas. Aí ela levanta, ela tá fazendo academia também. Três vezes na semana pra fazer academia. Agora eu falo, academia pra mim eu já de buia aqui já. É, eu não falei, mas eu pensei. Eu também acho que uma academia aqui é melhor que na cidade. Aqui pra até mim, pelo ar e pela vista. É. Mas eu acho que deve ter o social que ela encontra as amigas dela. Sim, né? É, bate essa parte é isso, também, né? Passar uma visitinha pra sogra, né? É isso aí. E graças a Deus, tem vezes também um domingo aí, a gente levanta, ó, vamos à missa, vamos, que graças a Deus, toda semana a gente vai à missa. Aí termina a missa, ou eu vou dar comunhão, ou eu não vou, fala, vamos almoçar fora, e pega um carro, vai pra um cantinho, um lugar, um restaurante diferente, almoçar, fica lá um pouco, depois vem, ela vai pra casa da mãe dela, eu não quero ir, eu fico aqui, e assim, a vida e, nossa. E a alimentação de vocês hoje é muito diferente de antigamente? Vocês têm alguma restrição alimentar? Como é que é? Vocês comem de tudo? Porque eu vi você tomando cerveja hoje, né? Tomo. Eu, então acho que você não deve ter... Não, Não liga muito para o que você come, não. Não. Né? Mas é, igual ela faz, evita muito o sal. O sal ela evita. É. A gordura, né, vizinho? A gente pega, a gente compra tocinho aí, faz com gordura de porco. Uhum. É mais saudável, né? Sim. E assim. É isso. Como uma fruta... Salada mesmo. Nenhuma preocupação especial, então. Não. Mas, por exemplo, vocês comem farinha de milho? Porque nós estamos em Minas, come, né? Come. Ainda come farinha de milho. Farinha de milho. Faz um anguzinho aí, né, velho? Angu. É, sim. Agora, mas... então, você horta. Mas quando tem a horta aí, pega uma covinha. Igual lá na Cadu do Sul. E enlatado, vocês compram? Vocês não gostam? Isso aí a gente vocês nem gostam? Não, isso aí não. Isso daí a gente vive bastante. E os seus filhos, vocês educaram assim também? Não? Como é que é a alimentação deles? Eles aprenderam assim também. Aprenderam, né? Aprenderam assim. Legal. E daqui para frente, gente, o que vocês sonham em realizar? Alguma coisa ainda que tem o projeto que não aconteceu? Ah, é o que a gente pensa agora, em primeiro lugar, é Deus dar saúde para nós e a gente rezar para os netos, né? Porque as coisas estão tá mudando, cada dia que passa mudando. Esse mundão a gente sempre acha que está piorando, né? Isso. É. Tem neto aí, igual o Cauã, o Mecão mais velho, fazer 13 anos. Está numa fase, igual eu falo para meu filho, eu conselho para ele falar. Não tem nada de bater em filho, não. Senta e conversa. Diálogo, né? Diálogo, troca de ideia com ele. Vocês nunca bateram em filho? Não. Não. Aí eu falo pra ele, ó, se ele fizer coisa errada, você chama a atenção dele. Se ele fizer coisa certa, você elogia, levanta a autoestima dele. É isso que a gente passa as informações. Pra ver se, porque futuramente a gente tá indo, hoje o mundo aí tá... Tá bravo. Não é igual a nós, antigo. Antigamente as coisas eram... Era mais previsível, né? Sim. Meu pai chegava e falava uma coisa pra nós e... O dia que meu pai chamava a atenção, eu guardava aquela semana, cara, aquele negócio doído, cara. Sim. Que ele parece que a minha coisa dá um tapa no rosto da gente. Que... O que ele falava, né? Isso, que ele falava. Vocês apanhavam? Vocês não, eu nunca apanhei. Meu pai não precisava falar. O jeito dele olhar, assim, já, a gente já sabia que era uma ordem. Uhum. E ele dava uma limpada no peito, assim. Fazia isso. Acabou. Quando ele fazia isso... Era grave. Você já sabia ali que não tava gostando, que alguma coisa ali não tava certa. Daí você já... Não precisava chegar assim e falar, entendeu? Eu sei. Igual hoje em dia as crianças, você cansa de falar, né? Tá falando. Fala. E eles estão fazendo, faz né? Faz o contrário. Que eu passo muito pros moleques meus, as crianças minhas, assim, a gente ser honesto, procurar ser justo cada vez mais. O que Deus quer de nós é que a gente seja justo. Não adianta nada você estar na igreja lá, como eu falo pra eles, você tá lá rezando, mas você vê uma coisa ali, você fala, não, se eu dar um nó naquela pessoa, não, faz isso não. Faz as coisas justas, ser perfeito, né? Fazer o possível cada vez ser mais perfeito. Que é o que cresce a gente na vida, hoje, saúde, alegria, é isso aí. Né? Eu penso assim. Legal. E internet, televisão, vocês veem isso ou não? Vê. Por exemplo, igual eu estava falando, o dia que eu operei na vista ali,
lá no YouTube mesmo, seguindo você, vê lá muitas coisas que você faz lá, os vídeos. Assiste negócio de carro de boi. Mas você não assistia isso? Você falou não, só não, quando não, ficou. Não. É, foi forçado não, mas... ficar na cama. Agora, chega a beira, a gente já tinha antes. Tempo, já tinha antes, conhecia, já tinha antes. Já. E... Só que agora que ele ficou operado, aí eu tinha mais tempo pra ver. Tinha mais tempo, Só que uma das coisas que eu não. Assim, ele precisa, mas eu não gosto é celular. Celular, eu não gosto de celular. Mas que eu tomei um trauma com o celular. Por causa da fábrica? Eu não sei, eu acredito que sim. Então, quando vem a vez, eu quero falar com as crianças, eu vejo, o fulano tá lá. Aí manda o áudio, tô converso, eu ligo pra eles. Peraí, você nem tem celular? Não, não tem. Tem. Eu uso dela. E todo mundo fala pra ele, os amigos dele. Você tá pensando, eu saio, vou pra Itajubá, vou no banco fazer alguma coisa, mas aí tem que ter um celular. Eu falo, não, se der uma zebra, alguma coisa, você vai ficar sabendo. Não, não é por isso que eu acho. Assim, não tem que pensar no pior. Tem que pensar na facilidade de comunicação só. Porque é uma facilidade. Eu falo pra ele, só que fala, mas ele não vai ver. Não pensa no pior que atrai. Eu falei, uma hora eu vou arrumar um celular, mas eu não ligo não, sabe? Não. Essa hora tá despreocupado. Vai adiando. Meu supervisor lá da GM já veio aqui um tanto de vezes. Chega, liga, quer falar comigo, sabe? Porque ele gostou muito de mim lá. Liga aqui, quando vem, cadê o Mineirão? Você fala, tá lá. Caramba, cadê o Mineirão? Aí quando vem, seu Benzinho, seu supervisor tá querendo ligar, quer falar com você. Aí daqui a pouco, aí ela fala, tal hora que chega, ela dá um toque, aí ele liga, ô, caramba, você não tem para. Tem que combinar, ela é sua secretária. É assim. É assim que é, né? Escuta, e televisão, vocês assistem alguma coisa? Ah, novela a gente não assiste não, né? Novela a gente não assiste mais. E vocês assistem? Missa? Missa, TV Aparecida, Canção Nova. Quanto é um... Jogo de futebol, você assiste? Não assisto. Gosta? Ontem eu vi o primeiro tempo do Atlético Mineiro e aquele outro lá... Não pergunte pra mim, porque eu não sei. Esqueci o nome lá. Um jogão, cara. Um jogão ontem. Então é esporte, isso. É religião, religião. E noticiário, você não assiste? Assiste, assisto noticiário também. Também. Quando tá, a gente assiste. Mas que canal que vocês assistem? Escolhe algum é que tiver Record, passando? Band, Record, Globo, Band. A Globo tem vez que a gente vê. O EPTV, né, que pega Minas aqui. Ah, o EPTV. EPTV, a gente assiste o EPTV aqui. É da Globo, não é? Não. Ele é da Globo, é da Globo, só que é de Varginha aqui. Só que é regional, né? Aí só passa isso, na região aqui. Eu sei. Aí eu gosto de estar mais informado. Legal. Globo Rural gosta de assistir Globo também. Rural, tá. Né? Então, é as coisas que... Escuta, o Flauzino, eu vejo que você parece que é o porta-voz, né? Porque a Silvia Mano fica quietinha ali. Você sempre se adianta e fala, né? Fala pra caramba. Você não acha ruim isso aí? É igual, não, igual não. Meu pai. Meu pai fala mais, minha mãe fala menos, né? Não, eu sou assim. Não, eu mas já, aqui é mais... Eu sempre fui de conversar. E outra, quando eu entrei na GM, fiz curso também lá pra ser encarregado, você tem que gastar saliva. Então fazer reunião, chegar de segurança, eu sentava lá 30, então, 40 você homens. Tem a coisa da liderança, né? Isso. Aí eu chegava para distribuir serviço, então, quer dizer, sempre de facilidade. E não ter vergonha de ninguém, chegar aqui, ó, chegar o presidente, eu vou lá conversar com o vô, não tenho, tenho vergonha de nada. Bacana. E essa coisa da religião que vocês participam, vocês sempre foram assim? Ou a sempre. Partir de agora que vocês voltaram? Sempre. Como é que é? Vocês sempre foi, desde os nossos pais, a minha mãe foi ministra de Eucaristia também, meu pai foi. Eu tenho um irmão, o professor José dos Campos, ele é diácono, sabe? E então a gente sempre foi assim... Vocês nunca tiveram um momento de dúvida, de não, fé, não. Nada assim? Eu, pelo menos, graças a Deus, nem nunca tive. Dois, não. Não, nunca tivemos. É. Graças a Deus, é católico, pastor. Tem muita gente que muda de religião, sim. Né? Sim. Vocês querem falar sobre isso ou preferem nem falar? O que Acha? Eu penso assim, Deus é um só, né? Deus é o Todo-Poderoso. Então está na consciência de cada um. Às vezes a pessoa fala assim, ó, porque religião não salva ninguém. Fala assim, ó, vou largar da católica, vou para o evangelho. Não tem problema. Não tem problema. O importante é que está seguindo o caminho certo, o caminho de Deus. De Deus, tá bom, né? Então cada um tem a vez, o que a católica faz, a evangélica não concorda. Né? A vez que a evangélica faz, a católica. Então, quer dizer, aí eu que vou decidir. Mas que Deus é um só, tá bom. Tá certo. E aqui no bairro tem algumas igrejas evangélicas que chegaram ou não? Não, aqui não. Aqui não. Não. Só no Machado ali que tem. Né? No Machado tem. No Machado tem uma evangélica. É interessante porque em Sapucaí, Mirim, em Santo Antônio do Pinhal, eu vi que tem um bairro que só quase que só tem todo mundo da congregação cristã. Eu achei engraçado isso, né? Porque eu não esperava, né? Sim. E eu achava que o interior era um pouco mais católico. Mas aqui não. Aqui, não, aqui, aí, não tem. Aqui tem. Aqui a maioria é católica. A maioria é católica ainda, né?
E religiões espíritas, assim, tipo bandistas? Não. Aqui também não tem. Tem uma tia dele, né? Que tem uma tia minha que era católica. Daquela casa ali, ó, que você tá filmando. Ela... Ah, é? Só que ela não mora ali. Ela vem só de vez em quando. Mora em Guarulhos. Ah, mas ela é de Guarulhos. Então ela já foi pra São Paulo. Sim. Ela... É a tia que ele falou no começo do... Que falou mesmo? Da roupa que ela trazia. É, que trazia roupa. Essa... Ah, essa tia, de São Paulo. Tá certo, tá. Mas qual religião que ela é, você sabe? É Umbanda? Ah, é, não sei. Kardec, não sei. Você não sabe? Não sei. Aí, vocês nem conversam sobre isso, não? Não, a gente nem. Ela sabe que eu sou ministro da Eucaristia, meu irmão é diácono. Ela trabalha com o bem, porque ela faz, eles têm lá... Faz um trabalho muito bonito. Ela faz um trabalho muito bonito de ajudar as pessoas, sabe? Sei. Levar alimento para as pessoas. Então, eu acho, sim, que é um trabalho bem importante que ela faz lá. Bacana. Eu acho. Bem legal. Que legal. Que bom ouvir isso. Eu acho, eu tenho um sonho assim, eu sou um pouco como você, eu fico até emocionado quando eu falo que para mim não importa a religião que a pessoa então, tem, né? É claro. E assim, se as pessoas reconhecessem que o que importa é o que ela faz, o que ela sente, a fé que ela tem, isso, e não o nome da igreja. Porque tipo assim, a fé sem obra ela é morta, então a pessoa tem que exatamente. Né, fazer o bem sem olhar da boca quem fora, sim. Né? Você vai lá na igreja, você acaba de ir lá, reza, participa de uma missa, comunga tudo. Você chega e vê um coitado caído e você fala, aí, deixa isso aí, eu vou pegar o almoço. É porque não trabalha, porque é vagabundo. Não, vagabundo, né? O cara bebeu ali. É. Então não é assim. A gente que tem que fazer a parte da gente. Tem que fazer a parte da gente. Por, Deus, né? Quer, não importa os outros, Deus quer ver a gente fazer caridade, né? Uhum. Boa obra. É assim que é importante. Legal. E você, a última pergunta para você. Eu vejo que vocês têm uma relação boa, né? Graças a Deus. Vocês estão bem. Vocês já brigaram alguma vez? Ah, já. Que bom que vocês falaram isso, porque eu acho que todo casal não, tem que brigar. Tem. Alguma Sendo coisa. Brigado, tem uns momentos. Para resolver os tem uns momentos bons, mas tem. Mas só que a briga é menos que os momentos bons, né? Não é de briga direto, não. É, porque eu acho que na briga a gente cresce. Sim, né? Sim. Resolve sim, ali sim. E fala, não. E então... uma coisa importante que a gente aprende, assim. Chegou na hora, errou, eu falei uma palavra com o filho, desculpa, perdoa aí, acabou e voltou as pazes, acabou. E vamos tocar a vida, é assim. Legal, ele é muito positivo, né? Então tá bom. Gente, eu acho que é isso aí o vídeo. Tá. Vou chique. Pedir só pra vocês darem um abraço pra gente finalizar o vídeo. A capa do... pode ser de pé, isso mesmo. É pra fazer a capa do vídeo? Isso. Beleza. Muito legal, gente. Obrigado, muito bom. De nada, obrigado cedo. Gostei muito de vocês terem me convidado para vir aqui na casa dos seus pais, na casa do seu sogro, né? Uh-huh. E ainda rendeu essa entrevista aqui, bacana. Sim. E a gente quer agradecer o seu trabalho, que isso aí você está a trabalho. Independente desse trabalho, eu digo que você vir fazer um outro trabalho, legal. As portas estão abertas, você vem aqui, eu aviso tomar antes. Um café com a gente, é um legal. Prazer nosso aí. É o prazer tá bom. Da gente. Obrigado. E agora a gente vai se tornar amigo, né? Se Deus quiser, sempre está comentando aí, beleza.